Fala, massa atleticana, tô passando aqui para desejar um ótimo fim de ano para todos vocês, um ótimo Natal, um feliz e próspero ano novo, né? E que ano que vem a gente possa voltar mais forte e em busca de grandes conquistas. Tamo junto. Queria desejar a vocês um feliz Natal e um ano novo cheio de saúde e que 24 venha muitos títulos para nós aqui do Galo. Um abraço. Fala, massa, passando aqui para desejar um feliz Natal para todos e um próspero ano novo. Tamo junto. Tudo bem, massa atleticana? Aqui é o Dr. Otaviano, ortopedista do Departamento Médico Futebol Profissional. Estou aqui para dar um abraço a todos vocês aí, desejar boas festas, né? Um ótimo Natal. E em 2024, nós todos aqui cuidando dos nossos atletas e com muitas alegrias no nosso Galo. Um abraço a todos.